se prepara que ele tá chegando. Que Arapiraca é Luciano. Se prepara que ele tá chegando. Que Arapiraca é Luciano. O Bosque das Arapiracas foi tomado por uma grande multidão. Ali tem gente. Acolá tem gente. Ali na frente também tem gente. Eu não vejo, mas as nossas lentes veem. Exatamente no dia 15 de setembro, a Arapiraca, os convencionais aprovavam o nome de Luciano de Ruth para disputar a eleição de prefeito em Arapiraca. 2 meses depois, exatamente no dia 15, o 15 ganhou, 15 de novembro, a vitória veio do povo. Diz que a voz do povo é a voz de Deus, pois acontece, o povo pediu a Deus. E Luciano e Ruth estão aí para governar Arapiraca há 4 anos. É o começo de um novo tempo em Arapiraca, Walter. Com certeza, o arapiraquense se acostumou com os melhores índices na saúde, na educação, na infraestrutura. O arapiraquense se tornou exigente em todos os sentidos. E nos últimos anos, o arapiraquense viu que a coisa não estava funcionando bem. Por isso, esse desejo para Arapiraca voltar a crescer com Luciano Barbosa. Parabéns, Arapiraca! Quero agradecer a Deus que conduziu a nossa campanha, trazendo você com o coração cheio de amor, trazendo você para perto de nós com o coração cheio de paz. E nós hoje estamos aqui para celebrar a vitória dada por Deus. Obrigada, Arapiraca. Que Deus abençoe a nossa terra. Que Deus abençoe o Luciano Barbosa. E vamos voltar a crescer, porque esse é o destino da cidade de Arapiraca. Um beijo grande. Deus abençoe a cada família que é apresentada. Amamos Arapiraca. Amamos você. É a festa do povo, da juventude, da sociedade de Arapiraca. Que 15, o 15. É o 15 fazendo a alegria e a festa do povo de Arapiraca. Boa noite, Arapiraca. Essa é realmente uma boa noite. Eu quero, nesse momento, dizer para vocês que cada voto que eu recebi, recebi com imensa alegria, mas também com imensa responsabilidade. Saibam que a partir de hoje eu vou ter que trabalhar muito para continuar conquistando o coração de cada um de vocês. Eu quero, nesse momento, dizer para vocês que essa foi a campanha mais importante, mais sofrida, mais difícil de toda a minha vida. Mas, com a graça de Deus e a força do povo de Arapiraca, nós vencemos as eleições. A partir de amanhã, eu e a Ruth já iremos começar a pensar como vamos fazer essa transição, para que a partir de 1º de janeiro, a gente já comece, Ruth, a trabalhar, porque esse povo merece. Esse povo tem expectativas. Esse povo depositou nas nossas mãos e nos nossos ombros muita responsabilidade, muitas esperanças, e nós não vamos falhar. Nós não vamos falhar em todas as missões da minha vida. Eu correspondi às expectativas. Fui prefeito 2 vezes e durante os 2 mandatos eu conquistei
o coração de muita gente em Arapiraca. E foi exatamente por isso que nós fomos vitoriosos hoje. Portanto, eu não posso perder o que eu conquistei a vida toda. Vou batalhar cada minuto nessa gestão para que a gente possa ser, Ruth, muito melhor do que fomos na primeira e na segunda gestão. A versão de Luciano Barbosa 3.0 vai ser melhor do que a 2.0 e a do que a 1.0. Quero agradecer, me permitam começar agradecendo as nossas bandeirinhas, que levaram sol na cara, que ficavam nas praças, levantando e balançando as bandeiras, sinalizando para Arapiraca que a nossa campanha existia. Quero agradecer a comissão organizadora, quero agradecer o apoio político de duas pessoas, o deputado estadual Ricardo Nezinho e a ex-prefeita Célia Rocha, que estiveram comigo durante essa caminhada. Me permitam agradecer as mulheres que se organizaram na campanha em nome da Ruth, a minha vice-prefeita. Mas, sobretudo, eu quero agradecer a cada um que hoje pegou seu título de eleitor, a sua carteira de identidade, a caneta, botou a máscara e foi para a urna depositar o voto do 15 para a esperança de Arapiraca. A cada um que foi para a urna e votou, eu quero fazer esse agradecimento de coração, profundamente emocionado, e dizer a cada uma dessas pessoas: vocês não votaram em vão. Eu vou colocar toda a minha experiência administrativa, toda a minha capacidade adquirida ao longo de mais de 30 anos de vida pública a serviço de Arapiraca, para que Arapiraca volte a crescer, para que Arapiraca volte a ter orgulho de si própria e para que vocês, daqui a 4 anos, possam se orgulhar do voto que vocês deram a mim. Muito obrigado, Arapiraca! Uma boa noite para todos vocês! Que Deus Todo-Poderoso dê a nós, a minha Ruth, a sabedoria e a coragem para que possamos enfrentar todos os obstáculos que venham pela frente. Boa noite, Arapiraca!